E hoje é dia de Mirabilândia, bebê. Então, vem comigo. E é nóis. Vai subir agora. Segura o óculos. O óculos, eu quero segurar minha alma, que tá solta. A borracha tá me dando medo. Do engate, minha gente. É o trem saindo. É o... Isso não é brinquedo, bagulho não, agora eu passo aqui, ó.